Prepara. Vai. Fala, minha gente. Bom dia, boa tarde pra você. Não importa onde você esteja assistindo esse vídeo. Chegou o momento da gente fazer a inauguração com chave de ouro dessa loja maravilhosa que vem mudando a vida da galera em questão de peças automotivas. Eu tô aqui com os donos, os sócios estourados, os homens que comandam essa equipe maravilhosa. Antes de mostrar a loja dentro, queria agradecer a Deus por essa oportunidade. Olha essa galera toda que tá... Cadê o Buriti? Gente, cadê? Olha lá de lá, olha lá de lá, olha de lá, olha de lá! Olha esse homem aqui também, pode perder galera! Que eita! Bora falar de coisa boa? Tudo bom, meu amigo? Seu Sebastião, eu tô todo me tremendo. Eu também. Mas eu tô me tremendo, tá? É muito olho gordo, porque a galera tá botando, cada um deles. Inauguração com chave de ouro, você tá gostando? A gente pode botar pra quebrar? Pode. Tem peça barata, promoção? Fala pra mim, o que, que a loja tem pra gente divulgar pra galera do Instagram? Pode vir aqui, pode vir conferir, tem peça barata e tem de qualidade, é só vir que falta o Peço por Jesus. Aí. E eu, já ele vai cantar pra gente, hein? Gustavo Lima tá mochinho, né? Gostei. Eu tenho pra ter a barba assim, gente. Esse horário, esse bigode, até ele também é barbudo, né? Olha o que nasce em mim, ó. Ainda nasce malhado. Vai devagar a gente tirar. Ó, fala o endereço pra galera que tá acompanhando a gente no Instagram poder marcar a presença. Quem tá funcionando assim? Diga isso. E aí? Pronto, ficamos localizados. São duas lojas. Na Oscar Alipe, no Jardim, 2150. E aqui na Castelo de Castro, 1577. São Cristóvão. Agora tu. Eu gosto de deixar o homem sem graça, gente. Mas brincadeiras à parte. A galera, eu vou mostrar pra galera do meu Instagram rapidinho. A galera do YouTube aqui também. Você que tá procurando, vou mostrar rapidinho aqui dentro. Pra mostrar. Vem me acompanhar aqui vocês dois. Vem cá. Já tem uma galera massa aqui, gente. Tudo bom, meu lindo? Rapaz. Vem cá, Gustavo. Vou chamar o Gustavo. Eu tô tomando de onda, eu consegui pensar bem mais. Isso, a gente é tanta coisa. Vai deixar o Instagram aí, para isso já ficar funcionando o Instagram dessa galera. Tá fechado grande parceria com grandes empresas aqui que estão tomando presença hoje aqui. Vou já falar hoje de cada uma delas, tá bom? Mas já tem uma grande pertinho de você. Numa venda conhecida, é só você entrar no finalzinho da rua. Quando tiver a presença, tá aqui o posto de gasolina, posto de gasolina SP. Virou a rotatória, já chegou na melhor. Bora pra só pra ir aí, menino. Olha, pessoal, essa é a galera que é música. Já vou falar de mais coisas em promoção. Tem barulho aqui, eu já tô vendo carota, tô vendo volante, tem muita coisa agora, de todos os tipos. Esse homem também já tá vendo, já. Não, pessoal. Rapaz, é muita coisa, tô até baixando o seu. De chamar as meninas. Porque, assim, né, nada contra, é porque tira um pouquinho do meu engajamento. É duas? Eu acho que só duas bastava. Ai, meninas, como. Oh, meu amor, que nada, brincadeira à parte. É muito bom ter vocês pra gente. Quanto mais a gente agradece, a gente sabe que soma. Tá cozinhando pra mim ou pra elas? Eu também tenho, hein? Que ninguém quer, não, tudo bom? Bora divulgar geral? A meta da gente é parar os carros e entregar tudinho. Tá bom? Se passar voado, a gente corre atrás e joga a sacola dentro. Tá bom? O máximo que pode acontecer é levar um tiro. Mas é, você viu? Mas não vai ser atropelado, não. Vai ser show de bola. Tudo bom, mulher. O carro, meu amor. Ai, que perseguição. Bora, simbora. Manda primeiro aí, Pedro. Vai. Abre as caixas aí. Bora mostrar pro povo. Eita, o moleque está subindo. Eita. Oi, meu lindo, não bate no teu homem não, viu? Desça do carro e deixa ela aí, segura. Deixa ela aí. Deixa ela aí. Motorista! Parou. Peraí, que tem que ajeitar aqui babado. Ai, coração, motorista! As minhas vão me ajudar a cantar essa aqui.
Vixe. Ah, pois é, velho. Vixe, Maria. Tá muito lindo. Tô nem. Achei, achei. Mas elas gostam da minha voz no ouvido, de sentir o meu cheiro. Vai matar o menino. É mesmo, é. Gente, sabe bem que eu tirei a carteira hoje. Sai do meu nome, Jesus. Menina, vem lá o Galica. Dizia apaixonado no calvó. Calma, bebê. Depois do pré, deu um banho. Olha, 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 olha. Vai, Tigrão. Vai, vai, vai. Mas eu chamei. Como é que é, meninas? Como é que é? Olha aí, vai. Roça, mãe. Tu vai pra onde? Pensando em você, não sou. Até